O repórter daí vai chegar até a central de flagrante, onde os policiais da região do Promorá conseguem fazer mais uma prisão de uma mulher com droga. O repórter daí vai chegar no local. Essa senhora, ela já é filha de uma traficante que já é falecida lá da região do Promorá, lá no Promorá mesmo. E aí ela continuou o tráfico da mãe. E hoje nós tivemos êxito em pegar em flagrante, né? Ela vendendo a droga na casa dela e consumindo também lá com alguns elementos. Ela tanto vendia como consome na residência dela. Mas as informações aqui da polícia que você vende droga por trás da companhia do Promorá, né? Então, porque minha casa é muito distante da companhia. Não entendi. Minha casa é muito distante da companhia. Aí você fica dizendo que... Mas aquela droga ali é droga demais, mulher. Pra você dizer que vai usar droga? É muito, é pouco. Você fuma quantas pedras por dia? Eu não sei, nem sei. Perdeu as contas. Se chegar 1.000 pedras aqui agora? Eu fumo. Você fuma 1.000 pedras? Fumo. E maconha? Fuma? Maconha fumo não. Cocaína? Não, só pedra mesmo. Só pedra? E bebo cachaça. E bebo cachaça. Toda mazela social, 99% é da droga. E o crack veio para aumentar mais ainda esse índice. Tudo que acontece em relação à violência, ela está envolvido através do crack. O crack é o pivô de todas as mazelas. O furto, o roubo. Porque o viciado, ele não trabalha. Ele vai ter que roubar. Ele vai ter que matar. Tem gente que mata pela uma pedra. E aí é onde está o mal. Aí é onde circula ao redor do crack toda essa violência. E a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.